Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams, then you hit your teens. Life ain't really what it seems, try to find out what it means. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Everybody listen up, cause I'll only say it once. I'm gonna show you all the path, if you want it bad. I'm gonna show you where it's at, yeah, how you can get it back. Yeah, cause I ain't never done, I'll be number one. Working hella hard until I get just what I want, yeah. Rises like the sun, yeah, fatal like a gun. Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until I've won, yeah. Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do, I'm just being genuine, yeah. I'm sick of being screwed, feel my own adrenaline, yeah. I do just what I do, and I hope you let me in, yeah. Volta o Vitório Gameplays. Depois de, cara, faz muito tempo que eu não trago aqui pra vocês a minha voz, né? Como é que eu trago, assim, a abertura. Então eu quero trazer esse tipo de conteúdo de volta, a minha voz, né, de volta. Então eu conto com o apoio de vocês, conto com o like de vocês. Amanhã eu vou trazer um vídeo muito legal. Se eu não trazer amanhã, eu vou trazer na terça. Então não se esquece, apoia com seu like, sua inscrição, que é muito importante. E vamos lá, vamos jogar aqui. Cara, faz muito tempo que eu não jogo assim, que eu não falo com vocês, né? Que eu troco esse bate-papo aqui com vocês. Então eu queria agradecer a todos que estão se inscrevendo no canal, os novos inscritos. Muito obrigado mesmo. Então vamos nessa. Deixa eu agora vou com o visual do Pete, né? Muito bacana. Beleza. Olha aí. Top. Quem quiser me adicionar, ó. Uma coisa muito legal é que é o seguinte. Que além de você entrar no... Agora não tem assim... Como é que eu posso falar?
o local do de você mencionar no jogo. Tem que entrar no Discord, é obrigatório você entrar no Discord, entrar na sala lá, tá aqui na descrição, primeiro link na descrição, é a sala pra você, é, a sala não, o Discord, né, o Discord do Vitório Gameplays. Aí tem lá, seja amigo do Vitório Gameplays, lá tem os links aí pra você mencionar no jogo, tem o link aí do Instagram, Twitter, também tem tudo aqui na descrição. Mas lá no Discord é pra você mencionar no jogo, ok? No Seja Amigo do Vitório, beleza? Então vou finalizar o vídeo por aqui, eu espero muito que vocês tenham gostado. Nossa, faz muito tempo aí que eu não trago essa abertura, né, com vocês. Então amanhã vai ser um vídeo muito legal, caso tenha atualização. Amanhã eu vou trazer a atualização aqui pra vocês, mas não vai ser dessa forma, vai ser na forma do vídeo anterior. Mas se vocês apoiarem bastante aqui com muito like nesse vídeo, quem sabe eu posso trazer definitivamente os vídeos assim com minha voz. E lembrando, quem quiser entrar no clã aqui, é segunda não, é domingo, né, abre novas vagas, provavelmente hoje, no dia que você, no momento que você está assistindo esse vídeo, vai ter novas vagas, ok? Então é isso, valeu, falou e até o próximo vídeo. Fui!